I came from the mud, there's dirt on my hands. Strong like a tree, there's roots where I stand. Oh, I've been running from the law. Hope they won't shoot me down soon. Fala galera, beleza? Tudo na paz por aí com vocês? Pesqueiro novo, canal Big Tampa, pesqueiro do Jim, Prudente aí, ó, como vocês podem ver. Cheguei já faz alguns minutinhos, tô apanhando um pouco pra mim poder pegar o sistema que o peixe tá comendo. Aí o cara que trabalha aqui falou, ó, tenta um boiadinho, tava batendo bem no boiadinho. Coloquei o boiadinho aqui, raçãozinha Big Tampa na pinga. Cortindo uns 3, 4 metros. Galera, pra começar aqui, ó, saúde do peixe tá top, hein? Peixe brigando demais, demais, demais. É isso aí, bora pra mais uma matéria no canal Big Tampa. Você que não é inscrito, aproveita aí, se inscreve, deixa seu like e bora pra mais uma pescaria. É, galera, falar pra vocês, pra começar, briga demais. Não tem peixe que brigava desse jeito, não. Às vezes ele vai atrapalhar um pouco no áudio, galera. Tá ventando bastante. Conversei com o senhor que tá do lado aqui. Ele falou que geralmente fim da tarde o vento dá uma acalmada, né? Vamos lá, tô aprendendo ainda. Primeira vez aqui, né? Mas devagarzinho vai pegando as manhas. Ó, o passaguazeiro oficial ali, ó. Aí vem, dá um joinha pra câmera lá. Vamos lá. Hoje a mulher tá junto também, dando aquele apoio. Vamos lá. É, amor, vem. Vai, pode pra trás. Aí tá bom. Aí, levanta. Levanta. Aí, galera. Primeiro, pra começar, ó, padrãozinho top já, galera. Tá ligado, ó. Sisteminha que tá na boca dele aí, ó. Boiadinho. Raçãozinha Big Tampa na pinga. O cara falou que os sabores neutros tendem a dar mais resultado aqui, mas ó, galera. Pessoal, para começar, tá ótimo, quer? Só agradecer e bora pra soltura. Soltar a criança. É o tapetinho. É, galera, ó, teve gente ali, ó, que já, ó, fica essa linha na mão aí, ó, já deu uma cabeleira, eu tô tendo que trocar agora, ó, colocando uma, vou usar na boia pama, vou pôr pra ele essa Titan SW, e aí, Zé Cabeleira, aqui, ó, o servicinho, ó, tenta tirar, quero ver tirar, ninguém tira não, mas isso aí, galera, vamos lá que faz parte, né, mas feliz demais, galera, já comecei com um peixe legal aí. E como disse, estamos pegando jeito, estamos aprendendo ainda, não conheço o lugar, primeira vez aqui, mas umas horinhas ainda já pega mais ou menos a altura que o peixe está comendo, o tipo certinho, e vamos que vamos, fechou? Aí rapaziada, o homem tá engatado, chama Vi. Chama. Depois nós vamos contar pro seu segredo, daí você começou a pegar esse peixe, hein? Depois nós vamos contar para vocês certinho. Já sei o segredo. Não conta ainda não. Vamos tirar o peixe primeiro. Não quero contar depois. Vamos lá então. Isso aí, moçada. Ah,
Fala, moçada. E aí, ó, rapaz, meu menino é rabudo, né? Primeiro peixe, roubou minha vara ali e ainda pegou um verdão ainda, ó. Boiadinho, galera. Vou mostrar pra vocês o sistema que a gente usou ali depois do boiadinho. Beleza? Foi? Isso, lá. Ó. Chama. Chama. Isso aí, moçada. Aí, galera, ó. Mostrar o sistema pra vocês, ó. Coloquei a minha patroa aqui, ó. Minha esposa pra poder tá furando. O pessoal aqui falou que bate bem na ração do pesqueiro. Eu deu certo que eu tinha uma broquinha ali dentro, uma broquinha acho que número 3, se não me engano. Aí o primeiro eu peguei, no que eu falei pra vocês, foi na Big Tamba de pinga. Depois tentei vários arremessos, não bateu. Falei, ah, quer saber, vou furar essa ração. Furei a ração, terceiro arremesso, um eu perdi, no terceiro conseguiu, e sim consegui tirar o verdinho aí, ó. Mas, diquinha, pra quem vir no dinho, raçãozinha da Seva também, furada. Dá bastante resultado, né? A ração com o peixe é tratado na verdade. E bora atrás de mais. É isso aí, pessoal. Acabamos de almoçar. Acabei. Falei, quer saber? Eu vou pescar minha veia agora. Coloquei aquele manhozinho. Manhozinho cor meio clara que vocês... Já peguei vários peixes, vocês já viram aí no canal já. Primeiro arremesso. Joguei, coloquei uma cevadeira maior para tentar manter a ceva. Chicotão grande, sabe? Recolhi, deixei o manhozinho na ceva. Na hora que eu coloquei no suporte, já explodiu. Pode ser verde, né? Que aqui tem vários verdes aqui. Vamos lá. Brigar aqui. Chicotão grande. Materialzinho que eu tô usando hoje, pessoal. Ó, carretilha Tatula da Daiwa. Essa aqui é guerreira, hein? Essa é a que eu mais uso. Vara intensa, essa aqui é a 2,40 intensa da Lumis. E a linha que eu tô usando é a linha, toma linha mais em conta, a linha dourada 0,40 mesmo. No chicote meu lá é dourado também, só que é a 45, daí um pouquinho mais grossa. Depois eu mostro pra vocês o manhozinho, a cor que é. Morse, dá um help aqui, amor. Calma aí. Calma. Peraí, calma aí. Aí, galera, se liga no verdão que saiu no Eva. Galera, feliz demais, hein? Putz, primeira vez do pesqueiro. Já consegui, né? Terceiro exemplar, esse aqui no Eva, né? Meu menino pegou um também. Show de bola, show de bola. Verdão, verdão, ó. Galudão já, ó. Você tá doido. Soltar aqui, manhozinho, e liberar o bichão. Peixe muito saudável, galera. Olha, bichão com... bem na pelinha lá dentro, ó. Aí era o manhozinho, a cor que eu falei pra vocês, ó. Clarinho. E bora. E bora pra soltura dessa criança. Vamos lá, galera, pra soltura dessa. Verdão do pesqueirudinho. Imprudente, ó. No Eva. No Eva. Show de bola, moçada. Bora atrás de mais. Aí, galera, mais um EVA. Peixe bom já, hein? Esse aqui só apagou o EVA, não brigou quase nada. Ah, pulou. Foi com tudo. Perdeu? Perdi. Nossa, doei. Põe uma chumbada. Vou pôr uma chumbada pra ver se perde. É pertinho.
se não. Enrolar aí vai acabar estourando. Não, cuidado pra não cortar o dedo aí. Depois deixa com a boia mesmo, depois eu pego a boia. Enrola, eu jogo nela. Que bota a boia. Tô pensando no trabalho. Vem aqui. Oi. Aí galera, se liga no tamanho da nave que conseguimos resgatar no EVA. Esse aqui só apagou o EVA quietinho. E ó, galudinho já, galera, ó. Pesqueiro do Dinho em Presidente Prudente. Bora pra vida. Aí moçada, tamanho da criança indo embora. Show de bola. Vocês viram a dificuldade? Estourou, tive que ir lá no canto, tirar na alinhada, vencer na mão. Mas saiu, bora atrás de mais. E aí moçada, mais um EVA. Mostra na água ali, mano. Esse aqui eu nem vi, eu fui jogar a boia do meu filho. Na hora que eu vi, tava engatado já a criança. Pegar mais assim, mano. Deixa eu perto aqui, ó. Aqui. Nossa! Lapa de verde? E liga, galera, olha o tamanho desse tambaqui, desse hook. No manhozinho, esse aqui eu nem vi, ele só apagou, galera. E levou, mas ó, o maior do dia. E já foi um verde, olha que o antes dele já era grande também. Bom, não sei dizer, né, porque na verdade nenhum dos dois eu pesei, mas feliz demais, galera, primeira vez. E já, só que esses peixes que já saiu até agora, já pagamos a nossa pesca. Bora atrás de mais, que se Deus abençoar, sai mais peixe ainda. Soltar aqui. Que pendura de peixe, hein, galera. Você sabe que, né, principalmente nós que somos tambeiro aí, esse peixe aqui, olha, sortinho, tá? Esse peixe aqui faz a diferença nas nossas pescarias. Ó. Você tá louco, galera, olha. Olha que pintura de peixe. É pra vida, meu filho. Vem embora. Vamos que vamos, moçada, que a atividade não pode parar. E aí, Vinícius? E aí? E tá gostando do pesqueirudinho ou não? Tô. Peguei só dois, mas... O terceiro. Mas tá bom, né? A primeira vez tá ótimo, só de estar pegando peixe tem que agradecer. Vamos lá. Vai pra trás um pouquinho que daí eu ajudo você a ficar aqui. Peraí, eu vou ver. Aí moçada, se liga no verdão. O menino tá positivo no verde hoje, hein? Tô. Ei, Neinão, felizão? Feliz. Top demais, galera. Vamos pra pesado. Soltura. Pesadão, né? Esse foi no manhozinho, galera. Só que já. O manhozinho saiu, ficou no Passaguá, mas vamos lá. Tá demais. Vamos. E daí, felizão ou não? Feliz. E o verde bate muito? Bate. Bate demais, né, galera? É o incrível Hulk dos pesqueiros. É isso aí, galera. Aos poucos estamos pegando as manhas aqui do pesqueiro do Dinho. Galera do céu, vou falar pra você, primeira vez aqui, mas ó, tô impressionado com a ação dos peixes, não somente dos que eu tô pegando, mas todo mundo no tanque inteiro tá pegando, de fundo com massa, na superfície com antena, manhoso, boiadinho, direitinho com ração, a ração do pesqueiro batendo bem também, olha, vou falar pra vocês, primeira vez aí já me cativou já, tô com mais um EVA aqui, ó,
engatado. Um pouco mais um EVA engatado. Agora para o vento eu tirei a poita, daí facilita um pouco mais. Mas se tiver ventando, galera, não adianta. Poita, deixa a antena lá e tenta servar em cima, daí facilita um pouco, entendeu? Aí galera, mais um verdão. Puta, fazia tempo que eu não fazia uma pescaria com tanto verde assim. E você vê a maior parte aí tudo na superfície. Isso aí galera, isso é pesqueirudinho, primeira vez. Dando bom demais. Aí vi. Peguei um. Troquei pro seu manhãozinho, agora deu certo? E agora deu. Tá com cara de ser grande ou não, filho? Tá com cara. Quando vai, vamos ver. Ó, você fala que dá 10, 15 ou 20? Uns 15. Então vamos ver então, se tá bom 15, de conta. 20 não dá, mas quando uns 15 você dá. Vamos ver então, hein? Vai. Vai pra trás pra ajudar o filho. Aí galerinha, você tá doido, moçada? É só show de verde que entra. EVA, graças a Deus, batendo bem. Vamos soltar. Finzinho do dia deve ser agora o quê? Umas 5 horas, mais ou menos? É, né? 4 e meia, 5 horas por aí. Tem muita pescaria ainda aí pela frente. Soltar. Fiquei pertinho aqui. Menininho tá invocado, hein, aqui, gente. Menininho já tá soltando peixe ali, ó. Ah, isso daí pode soltar no barranco, pai. Então tá bom, então, né? Solta. Fazer o quê? Vamos lá, galera. Direitinho na ração. Chama, chama, chama. E aí, meninão? Bora lá. Rapaziada do céu, se liga no tamanho da criança que o menino pegou. Segura aqui a câmera que é mais fácil, né? Aí. Vi, só. Pera aí, Vi. Calma, Vi, calma. Nossa. Entrou. Rapaziada do céu, olha lá. A criança lá. Aí, moçada, se liga no tamanho. Rapaziada do céu. Tamanho de menina, vamos lá. Você pega aí pra mim. Põe aqui, é facinho, ó. Aí, ó, vai que essa criança é sua. É minha. Então vamos falar devagarzinho aí, vai, vamos lá. Você me ajuda porque deve ser muito mais pesado que um tanto. É, essa daqui dá mais de 20 quilos. É. Começou então, bem, hein? Deve dar uns 30. Ah, empurra ela. E aí? Muito bom. Top? Matou a vontade de pegar uma pirarara? Matei. Aí sim, top demais. Rapaziada, pega aqui, morcego. Segura aqui, segura aqui, amor. Segura aqui, segura aqui. Mata aqui, rapaziada. Olha aqui, vocês viram? Ovinho cozido lá no cantinho aqui, ó. As bichas também comem, fez uma cevinha de pão. Elas encostaram. E a segunda pira aí, ó. Você tá louco, pessoal. Não sei se deu pra pegar certinho, né? Por causa da câmera.
Mas eu vi o barbilhão, fui lá, coloquei o ovo dentro da boca dela. Ah, já dei aquela fisgadinha goiana e tá aqui a criança. Ouvi. O seu, esse aí. Deixa. É, deixa ele no suporte aí. Vamos vir pra cá. Ele tá fraquinho. Põe no suporte aí. Levar no suporte. Põe no suporte a vara. Aí, deixa ela aí, pode deixar. Galera do céu, eu morria de vontade de conseguir gravar uma pegada dessa da pirarara pra vocês. Que show de bola. Nossa, eu deixei o ovo o dia inteiro lá no canto e não bateu. Aí, conversando com o parceiro ali. Como que é o nome dele mesmo? Esqueci o nome do rapaz. Giovanni. Com o Giovanni, que é o rapaz que trabalha aqui no pesqueiro. Ele falou, Vinícius, depois das 6 você vai ver como que essas pirarara atacaram. Ah, mas não deu outra, galera. Parece que bateu o sinal, as abençoadas ativaram o modo on. Isso aí, ó. O Vinicinho já tirou uma aí, né? Não pesou, galera. Mas aquela do Vinicinho dá mais de 20 kg tranquilamente. Eu briguei um pouco pra ele porque muito pesada. E tava com material um pouco mais leve. Essa aqui eu já tô com uma carretilha, ó. Titan SW400. E essa linha aqui, se eu não me engano, é uma Grilon. Solta um pouco a frição, viu? Solta um pouco a frição. Deixa eu soltar aqui, peraí. É só pra vocês verem como que tá, entendeu? Um peixe lá no EVA batido. Eu falei, já tava fisgado. Falei, não, tô vendo essa pilha comendo canto, eu vim pegar ela. Linha Grilon 070 ou 080, se não me engano. A vara não é própria pra pira, só que a que eu tenho lá é muito grande. Pra trazer no carro ia ficar meio complicado. Falei, ah, vou levar essa tambaqui, que é uma vara parrudona. E vamos lá. Rapaziada do céu. Show demais, hein? Show, show, show. Vai brigar mais um pouco ainda? Vai dar uma pausa aí? Nós já volta aí mostrando o que chegar mais perto pra tá tirando ela. Beleza? É, rapaziada. Peraí. Vai. Uma monstra. Segura a vara aqui. Aí, foi. Ela dá ré. Mostra outro também, mesmo padrão. Meu pai amado. Nossa. Que tamanho de pira. Gente do céu. Ô, Vi, ajuda aqui, Vi. Passa lá. Vai. Nossa. Essa é monstro, hein? Liga no tamanho dessa bruta. Ah, só nem pesamos porque nós estamos na correria que as bichas estão comendo ali. Mas, galera, agradecer a Deus, cara. Nossa, esse dia com a família aí. Que pescaria top, ó. Ovinho no visual, hein? No visual, ovinho. Ó. Bora soltar. Ai, gente, ó. Foi embora. Galera, nós vamos finalizar a pescaria, a parte do dia. Eu vou fazer a noturna ainda, só aqui para não ficar um vídeo tão longo. Então vou deixar isso durante o dia, que teve bastante tamba. Mas vamos começar a noturna agora. Você viu, já saiu duas piras. Uma na tripa de frango que o Vinícius pegou. Uma no ovo que eu peguei ali no visual. Top, top demais. Patroa aqui vai pegar também. Próxima vai ser a dela, só que provavelmente vocês vão ver no vídeo da parte da noite. Beleza, galera? Se inscreve no canal, deixa aquele like, você que assistiu até o fim aí, aquele comentário positivo, isso nos ajuda, engaja bastante nós. Olha o meninão aqui, ó. E é isso aí, tamo junto, fica com Deus todos aí. É nóis. É nóis.